letra da marcha da professora Filomena Oliveira, temas secundários por sala, diferentes mas iguais, as batatas e os manuais do tempo que já lá vai, os jogos tradicionais, o saber na sacola, as marchas da escola. Há 12 anos, as marchas da escola surgiram como um elemento de revitalização da escola, mas logo se alargaram à própria freguesia de Gaia. Pensou-se nas marchas para abrir as portas da escola a toda a comunidade educativa e assim transmitir modernidade, vitalidade e alegria. Ao longo dos anos, constituíram temas gerais, alguns deles representados nos trajes expostos. 2006-2007, a nossa terra. 2007-2008, as estações do ano. 2008-2009, a escola. 2009-2010, os 100 anos da República. 2010-2011, contos tradicionais. 2011-2012, os valores. 2012-2013, toca ler para aprender. 2013-2014, lendas de Portugal. 2014-2015, tema livre. 2015-2016, colorir 10 anos de marchas. E 2016-2017, símbolos das marchas. La Marcha da Escola de Gandra. Thank you.
Alexandra. Para receber então a lembrança da Comissão de Festas e também da Câmara Municipal de Esposentes, pedi ao representante da União de Freguesias de Esposente, Marinhas e Gandra, ao Neves, para colocar então a faixa, e também ao Vereador do Desporto e da Juventude da Câmara Municipal de Esposente, Dr. Rui Lousa, para também fazer oferta da lembrança à Marcha de Gandra. Para 2018. Muito obrigado à Marcha de Gandra e a todos aqueles que a acompanham. Muito obrigado e até para o ano. Vamos então novamente com a Marcha da Escola de Gandra, com o tema 50 anos da Escola. Essa é a Marcha da Escola de Gandra, mais um ano presente das festas em honra de São João em Esposende.
fazendo com o tema Minha Terra de Encanto, e agora o estandarte. Vai a vereadora da Cultura, Angélica Santos, para fazer a Angélica Cruz, para fazer a festa. A lembrança também, a participação da... Peraí. Falta a prenda. Então. Uma grande salva de palmas para a Escola Profissional do Esplosente. Marcha do Norte, com o tempo Esplosente, Barro de Sereia, Sereia. Pedidos da Marcha, João Anarco, António Oreiro. Então, a Marcha do Norte, fazendo Mar de Sereias. Thank you.
Faz-te medo do coração.
E depois DJs no palco principal da Festa de São João.